E aí, pessoal, vamos para mais um vídeo aí no canal. Já deixa o like aí, tá bom? Fortalecer a gente aí. Aí já chegou no limite dele aí, que ele já tava correndo ali na esteira. Tava correndo tiquinho ali na esteira, então. Bora ver se a gente já consegue ver a namorada dele aí. Esse progresso que a Denise também tá de brincadeira, né? Denise também não coopera. What's up, Romeo? Hey, girl. Can we go get something to eat? All right, for sure. Ah, não, meu. Deixa eu ver aqui, peraí. Ver se ela vai. Oxe, cadê meu carro, mano? Ô, louco, como é que sumiu assim? You think I'm special, don't you? I hear you. Damn, punk trying to run me down. I'm having this car. Meu motorista, chega junto. Aê, pô. Vamos pra algum lugar aqui da hora aqui. Só ver aqui, mano. Deixa eu ver. Deixa eu ver, papai. Poucos os lugares aqui, né? Bom. Ah, não, tem um lugar aqui, ó. Ah, não, aqui é a. Aqui a gente já foi com ela já. Vamos nesse aqui que tá pertinho, então. You better not be in this part time. This really interesting. You're trying to kill me, Bob. We should blast on some fool since we're here. Let's do it. Essa namorada dele aí, mano. Que ela gostou, né, meu? Parece que ela gosta de um barzinho, né? De um lugar. I love that food, Romeo. De um lugar mais. Take me home, Romeo. I wanna open a beauty shop one day. Oh, why? So interesting. I'm just gonna miss. We should hang out again soon. Bye, gorgeous. Isso aí, galera, ó. Deixa um like aí pra fortalecer.
Daorinha, pô. Vamos fazer os percursos aí com a... Fazer os percursos aí com ela aí. Pena que é pouco lugar, né? Os percursos de namoro e tal. Então é isso aí. Já deixa o like aí. Pra ajudar. Tá bom? E... pegar mais... R$ 600 aqui. Já era, galera. Tamo junto aí.